atiradeira! Iniciamos o ataque com sucesso. Defendam a área. Posição para defender a área. Os rebeldes estão se reagrupando na sua posição. Ei, você! Não deem roleta a eles. Pau tá quebrando. E aí, galerinha? Quem fala aqui é o Katoru Hitokiri. Esse foi mais um vídeo pra vocês. Resolvi trazer pra vocês Star Wars Battlefront. Pra amantes de Star Wars. Um jogão. Estamos aqui já numa partida. Já preferi começar direto no jogo, porque costuma as partidas demorar um pouco. E como que eu vou trazer mais de um episódio desse jogo, então vamos curtir. As armas têm um nível de carregamento. Basicamente elas são infinitas, né? Não, elas são infinitas, só que elas, como no Star Wars, elas esquentam, né? O objetivo aqui é captura. Captura de bandeiras. Eu tô no cooperativo, mas tenho o Versus, né? Esquentou. Nem preciso dizer que os gráficos são impecáveis, né? É Star Wars, então a gente...
Tá, esquentou. Eu tenho que achar uma posição boa aqui. É, não é a primeira vez que eu tô jogando esse jogo, tá? Já tem um tempo que eu jogo esse jogo. É, mas é um jogo que você nunca vai cansar de jogar, tá, galerinha? É um jogo muito gostoso de jogar. Boa. Para quem nunca viu Star Wars, então fica até complicado explicar a saga toda, né? Mas a gente tá com Stormtrooper, tá? A gente tá do lado do Império. Meu lado favorito, né? Beleza. 68 mortes. Vamos pegar Eu sou muito fã do Boba Fett, mas o Imperador Palpatine também. Vamos, Imperador Palpatine. Sim. É, o jogo é baseado em pontos. Por exemplo, quanto você tem que juntar certa quantidade de pontos para você poder pegar um herói, né? E é por as habilidades, melhorias de habilidades são por cartas, então. Tendo meu sangue. Chewbacca maldito. Olha lá, como eu disse, galerinha, baseado em pontos. Como que eu já acumulei bastante pontos, então tá de boa. Eu vou com o Imperador. Ótimo, deixe o
Fluia! Ô, operador Papatine. Adoro. Ah, mas que carniça! A resistência deles é muito grande. É assim, não tem problema. Não, ainda vou continuar com ele. É, a gente tem a questão do vigor ali também, tá? Não é infinito o vigor, a gente gasta ele pra tudo. Isso é verdade. Para aqueles que não gostam de Star Wars, sinto muito. Chewbacca ladrão. Vaden. Vaden. Então, galerinha.
Vamos lá. Esse jogo tem uma mini campanha, não é uma campanha grande, é bem pequena. O foco dele sempre foi em multiplayer, né? A gente tem os nossos heróis, né? Nossos heróis aí, até o último, né? Vacilão, cuzão, que tinha muita expectativa nele, mas ele foi um cuzão do caralho. Não chega aos pés do Lord Vader, né? Então, muito menos do Darth Maul, né? Como que eu sou anti-herói, então eu curto mais os vilões aí. A gente tem os heróis principais, né? Essa Capitão de Plasma. Anakin Skywalker do caralho. A gente tem as customizações, né? Ansioso pra série que vai vir o Diário do Boba Fett. Nossa, muito ansioso. A gente tem tanta batalha por terra, batalha pelo espaço. Todos os cenários são do filme, tá? Tanto do filme e dos quadrinhos também. Não tem muito o que dizer sobre Star Wars, né? Não tem muito o que dizer assim. Para aqueles que nunca viram Star Wars, eu recomendo, veja, para vocês entenderem. É uma saga perfeita, saga perfeita. A gente tem as tropas, né? A gente tem as tropas, os agentes, temos os droides, temos os tanques, os speeders, até mesmo as artilharias, os caças. Então vamos lá, vamos ir pelo veio. O que acontece? Nós temos nossas habilidades principais e nós temos equipamentos, né? Os equipamentos são as cartas. Então a gente tem que evoluir essas cartas. E cada carta. E cada carta tem um aumento de dano e de benefício. Por exemplo, aqui. Por exemplo, vamos ver nesse fusão aqui. Aqui, ó. Aqui por enquanto eu não evoluí eles, ó. A gente chega até um nível 4, tá? Da habilidade da carta. Então a gente tem que ganhar essas cartas e depois ir aprimorando. O aprimoramento é com level, né? Você tem level, você aprimora. A gente tem também as aparências, né? Que a gente vai liberando. A gente tem os emotes também. Vou lhe mostrar o lado sombrio. Não se oponham a mim. Covardes! Curvem-se para a primeira ordem. A gente tem as falas, né, que eu usei. E tem as posturas também de vitória. Você não pode se esconder para sempre. Você é tão incompetente quanto é estúpido. Eu acho perturbador a sua falta de fé. A dublagem é impecável. Desculpas aceitas. Tá,
Enquanto isso. A gente. Beleza, como que eu tenho zero pontos, a gente vai de início com Star Troopers, né? Como que eu já tô um pouco mais evoluído, então não vai ser tão difícil pra mim ganhar pontos. A gente tem as armas também, que é a medida que você vai desbloqueando. As cartas Star Troopers também. Meu leve atual. Cada um tem um leve, né? A gente joga tanto em terceira pessoa e como como primeira. Capturem um posto de comando para podermos avançar. As partidas são, você pode selecionar, às vezes é sorteado. Às vezes você vai cooperativo com 4 pessoas, ou você vai sorteado com contraversos, tá? Como que eu vou em partida rápida, ele vai meio a meio. É, o esquema de Star Wars é você saber manter o equilíbrio entre... O tanto que você gasta da arma e o tanto que ela esquenta. Oxe, baca chato. Vou pegar um pesado. Vou mostrar em terceira pessoa para vocês verem. Tá, mas eu ainda não vou usar o Vader, porque eu passo fechado. Tô usando arma pesada. O tempo é essencial. Inclusive, seguir o ataque.
Cadê a galera? Tá osso, sozinho aqui tá osso. Onde que eles estão? Eu não tô vendo. É tanto mata. A IA tá. A inteligência artificial eu deixei na mais difícil possível. Tá? Que é a especialista. Thank you.
Ó, eu tenho que sair porque senão não vou perder. Vamos pegar o... Vamos pegar ela. Mata, mata, seja da... Nossa, esse Chewbacca, ele é chato, esse Chewbacca, viu? Então,
Ninguém pode nos deter. Porra, essa tem alguém atirando pelas costas? Tô matando assim, galerinha, porque eu tô bem evoluído, tá? Eu, basicamente, eu acho que eu devo ter aí umas 3 mil horas de jogo aí, mais ou menos aí. Mas o jogo não é difícil, não. Vamos tentar no Cooper. Assim subido de nível com o imperador. Thank you.
Ok, agora vamos com os droids. A gente tem os assaltos pesados oficiais especialista, né? Eu vou com oficial. Porque eu já melhorei essa arma. De início você vem sem nada, né? Tudo bloqueado. Só nós dois, preciso de 18. É, a gente tem as aparências, né, que eu tinha falado. Vamos ver se tem outra. Tá, deixa eu dar uma bisoiada nos meus carinhas. É, a gente tem que evoluir, tá, galerinha, para poder ganhar as cartas, tá? Evoluir tem que demora um tempo para evoluir, mas não é tanto não, mas a gente vai evoluindo aos poucos. Vamos com oficial. Vamos ver quantos que tem. Ixi, tá faltando um ainda. Se surgir mais um, né? Thank you.
Beleza. Os rebeldes estão tentando capturar o corpo espacial. As ordens são simples. Acabem com eles. É, pouca gente, bem complicado. Tá, vamos. A torreta está ativada. Granada lançada. E foi. Eu posso sempre alternar se eu quero. Olha onde que tá? Escondidinhos, hein? É assim? Beleza. Olha, ele não morreu? Ah, ele tá com fritação de dureza. Por isso. Thank you.
É, você só quer ficar no alto, né? Meio bacana. É mais pro lado dos caras, né? Olha lá, entrou mais três caras pro lado dos caras. Foda, né? Se foda desse jeito. O mapa tá bem vazio. Tá osso, cadê a galera? Nossa, tô morrendo. Cadê mais gente? Entra mais gente aí, ó. Limite é 40. Ah! Ah, é desvantagem isso aí, ó. 4 contra isso tudo. Ah. Mano do céu, eu tô sozinho. Já vamos juntar mais ponto. Esperar, né? Esperar entrar mais gente para ficar mais equilibrado. É, cara, aí tá osso, hein? Se não tiver roubando, tá osso. Se tá no nível 11, tá fazendo isso aí.
sempre tem os estraga prazer do jogo, né? Os hackers. Cara, pra mim tá de hacker, não é possível. Tá doido. Desvantagem aqui absoluta, viu? Ah, velho, que cacete de cara chato fica pulando. É, um saiu. É, Chewbacca. Não dá. Chewbacca é muito roubado. Voando aí tá osso, né, velho? Ficar voando é osso. Ah, cara, esse cara voando aí tá osso, mano. Cara chato. Saco. Ah, esquentou. Olha, tem de rebelde.
Ah, rebelde é uma carniça, velho. É, não dá, velho. Um cara de 900, outro de 300 e cacetada. Outro de 400. Tá foda. É, com esse cara aí não tem boca não. Não dá pra jogar com um cara desse. Não dá pra jogar com um cara desse nem a pau. Roubando demais, velho. Você tá louco. Deixa a gente curtir o jogo, velho.